Agora nosso papo é com a baiana, Ivete Sangalo. O que ela vai aprontar, hein? Com a Shakira, dessa vez é com a Shakira, na final da Copa. E ela manda um recado pra Claudinha Leite. Poucos dias foi confirmada a participação de Ivete Sangalo no show de encerramento do Campeonato Mundial de Futebol. É, legal, né? Qual será a expectativa para o evento? Um prazer. Acho que a Copa foi linda, até os jogos da Copa. Todos vão para a prorrogação, pênalti, emoção, e o povo brasileiro deu um show, recepcionou o povo de fora, com o que lhe cabe, o amor, a gentileza. E eu vou encerrar a Copa do Mundo junto com Shakira, Alexandre Pires, Santana, Carlinhos Brown, olha que delícia, eu sou uma mulher de sorte. Além da alegria, uma apresentação deste porte também representa grande responsabilidade. Será que não bate um nervosismo? Ainda mais depois das críticas ao show de abertura comandado por Cláudia Leite. Ah, mas eu não gosto de falar dessas coisas não, de negócio de crítica. Eu acho que ela tava linda. É meu, é seu, hoje é tudo nosso. Quando eu chamo...